Olá, gente, tudo bem com vocês? Mais uma vez, Pro Lúcio Nelson para mais uma aula de musicalização. Vem comigo! E hoje nós vamos falar sobre o assunto, continuar falando do assunto hoje, sobre as figuras musicais, mas nós vamos ter a percussão corporal. Nós vamos fazer hoje uma percussão corporal. E nós vamos usar duas figuras que nós aprendemos: o bolo e o pão. Então, lembra que a figura? Bolo, bolo, bolo. E nós vamos usar a figura pão, tá? Essa música que nós vamos aprender vão ser em duas etapas. Primeiro, nós vamos aprender a figura de percussão corporal, que a gente vai usar o bolo e o pão. E também vamos usar as notinhas da música, que eu vou ensinar para vocês na próxima aula, finalizando, unindo as duas, onde nós vamos aprender a música por inteiro. Hoje eu vou passar para vocês da música as figuras musicais, tá? O ritmo dela, que é a percussão corporal. Vamos lá então? Então vai ser duas figuras, vai aparecer aí para vocês, ó, a figura, que vai ser o bolo, depois o pão. Primeiro nós vamos falar essas figuras, tá? Vai ser então bolo, pão, bolo, pão, bolo, pão, bolo, pão. Ok? Agora vocês vão olhar para a figura e vão repetir. Vamos lá? Três, vai. Vocês, quero ouvir. Muito bem, gente. Ok. Voltando. Agora nós temos que entender que nós vamos fazer o quê? Quando a gente fala sobre percussão corporal, significa que eu vou usar as batidas de uma bateria no meu corpo. Eu vou usar a bateria no meu corpo, tá? Então nós vamos usar o quê? Agora nós vamos trocar. Em vez de nós falarmos bolo, nós vamos falar peito palma. Vamos trocar? Então, vamos lá. Peito, palma, peito, palma. Não bate muito forte no seu peito. Vamos lá. Peito, palma, peito, palma, peito, palma. Vamos lá. Se você não conseguiu acompanhar, você volta um pouquinho lá atrás, ó. Volta um pouquinho lá atrás da aula e faz, ok? Agora nós usando essas figuras, nós vamos fazer o que? O que eu quero fazer com vocês é pum, e nós vamos unir com a música que eu vou ensinar para vocês na próxima aula, que é a música O Rock do Fá Mi Ré. Como é que chama? O Rock do Fá Mi Ré, que é mais conhecido Will Walking Roll. É uma música bem conhecida no inglês, não tá afiada aí, mas é de lá que eu tirei essa música e transformei em musicalização. Ok? Então eu vou cantar junto com ela. Na próxima aula nós vamos unir tudo isso, tá? Fá, mi, ré, dó, ré, ré. Ré, ré. Fá, mi, ré, dó, ré, ré. Fá, mi, ré, dó, ré, ré. Muito bem, galera. Então hoje foi a aula sobre percussão corporal, ou seja, bateria no corpo. Nós podemos usar a bateria no corpo. E na próxima aula eu vou dar um bônus para vocês. A surpresa era essa, tá? Que eu tinha falado na última aula, que nós tínhamos algo novo hoje, que é você usar o seu próprio corpo. E você pode colocar outra letra, outras coisas também. Não esqueça de você fazer essa aula junto com o Brunels, você colocar aí, mandar para sua escola, para o seu professor de musicalização, para as pessoas que estão fazendo essa aula, tá? É muito gostoso estar aqui com vocês. Graças a Deus está tudo voltando ao normal. As pessoas estão voltando ao seu cotidiano, né? Sempre usando máscara e álcool gel. Não esqueça de deixar o seu like aí e compartilhar, tá, as nossas aulas, porque tem muita gente que não conhece essas coisas, tá? Muitos alunos ainda que não viram essas aulas. Faça essa aula com alguém, tá?
faça essa aula brincando com alguém. Tem várias formas de você fazer essa aula. Você pode fazer com os pés. Na próxima aula eu vou dar outra aula. Na próxima aula eu vou dar um bônus para vocês fazer de forma diferente. Aí eu vou trazer meu amigo violão para estar juntamente com a gente na próxima aula. Ok, então? Esse é um trabalho, não esqueça de se inscrever. É na página, não falei, né? Da Sinfônica Mogi. Ó, você que está vendo bem embaixo aí, ó, dá o seu like, compartilhe, curte, porque tem muita coisa boa. Vá no canal, tem muitas aulas, tem muitos professores bons, mais professores de musicalização que estão fazendo um excelente trabalho. Tá ok, então? Então, tchau para vocês, até a próxima aula.